E aí galera aqui da Show, tudo bom? Eu sou o Jura do canal do Jura Vascaíno, falando de Natal, Rio Grande do Norte. Aí ó a carinha de peixe tilápia, ó, boquinha de tilápia. Bora lá. Mas antes de tudo, deixe seu comentário, siga a gente, compartilha, curta o nosso vídeo. Canal do Jura Vascaíno. Galera, aí ó, boquinha de tilápia foi mandado embora hoje. Luiz Melo foi mandado embora, demitido pela 777. Bacana, todo mundo já tá sabendo, comemorando, feliz da vida. Agora galera, a gente tem que se atentar numa coisa aí, tá? Com essa demissão aí, o chefe da quadrilha, anunciado pela quadrilha 777 Calote Partners, de que demitiu o Boquinha de Tilápia, o chefe da quadrilha Josh e os seus comparsas acham que com a demissão do Boquinha de Tilápia, a pressão pela abertura do contrato vai ficar menor, vai diminuir, né? Pela abertura do contrato de venda do Vasco para 777 Calote Partners vai diminuir, tá? Essa demissão vem por conta, galera, das denúncias expostas semana passada, quando que por meio de uma consulta do CNPJ do Vasco SAF foi verificado aqueles 4 títulos em processo, já 2 em execução inclusive, tá? Em nome do Vasco SAF, e que a empresa ligada a Vasco SAF, onde o dono é o Luiz Melo, Boquinha de Tilápia, é o societário 100% dessa empresa e que tem ligação direta com a Vasco SAF. Essas denúncias, cara, fizeram com que se tornasse ainda mais importante e extremamente obrigatória a pressão pela abertura desse contrato, para ver quem são os verdadeiros donos, o que está por trás de tudo por trás desse contrato, o porquê que eles não querem de jeito nenhum que seja aberto, tá? Então a 777 Calote Partners, por meio do seu chefe, achou melhor demitir o cara, como se fosse assim uma resposta. Olha, tá vendo? O Boquinha de Tilápia aqui não tem nada a ver com a SAF, que senão a gente não é mandado embora. É mentira, galera. Tá lá, comprovado pela documentação de que esse cara faz parte. Então basta você agora, não torcedor, sócio, estatutário, beneméritos e opositores, não acreditem nessa falácia e continuem a pressão. O contrato precisa ser aberto sim. Precisamos continuar a pressão. Não deixe se enganar, tá certo? Deixe seu comentário aí, o que você acha sobre essa manobra da 777. Um abraço, fique com Deus, siga e compartilhe.